vamos fugir. Vamos sim debater a questão do aborto, vamos sim debater a questão das drogas, vamos sim debater a questão das favelas, vamos sim debater todos os temas que são caros para aqueles que não têm voz. Porque a gente não tem medo, porque a gente não tem medo desse debate. Eles querem nos calar, mas já perceberam que não é fácil. Já perceberam que não vai ser fácil. Estão querendo proibir o PSOL de participar dos debates na TV. Mais um golpe na democracia. Assine a petição na internet, democracianosdebates.com. Todos juntos por Democracia nos Debates.